Hey, hey, come vai? From the USA. We got a song, you ready? And I seem come a cosa, ansia por agua, como terra seca, precisa da chuva, me corazón, tem sede de ti, hey, me, y Deus meu, baixo, Senhor Jesus, derrama chuva neste lugar. Encontrarío, Senhor Jesus, inunda me coração. How we doing, guys? Good. How about pão de queijo? Oh, that's a good one. Pão de queijo. Obrigado por pão de queijo. Mucho amo from USA. We love you. Mucho amo. Boa noite.